apresentei que ele nunca vai casar. Levamos o marido dela. Princesa, princesa, uma ova. Não tem princesa nada. Tá onde? Levamos. Larga minha princesa. Sai. Está livre. Levanta. Como se sente agora? Muito leve. Vai casar e será feliz. Obrigada, Jesus. Está resolvido. E toda a maldição na tua vida é quebrada Senhor, hoje. Muito obrigada, tudo Pai. Tudo que tocar a partir de hoje obrigada, vai prosperar. Obrigada, Pai. Eu coloco um muro de fogo em volta obrigada, da sua vida. Jesus. Vai, está obrigada, ali. Pai.